Então, ao que parece, o nosso próximo adversário, o Cruzeiro, jogo do dia 14, estarei lá, vai contratar o Zé Ricardo. Então, assim, é um time que não ganha há 8 jogos, certamente vai ficar 9 jogos sem ganhar, porque o Santos vai ganhar do Cruzeiro, tenho dúvida alguma disso. O time do Cruzeiro é horroroso. É mesmo, é É mesmo. o Arthur Gomes é o craque do time do Cruzeiro, para vocês terem uma ideia. O time do Cruzeiro é horroroso. E o nosso grande Ronaldo, com seus ex-atletas, apoiadores, D'Alessandro, Paulo André, mandou o Pepe embora, porque ele, no começo do campeonato, ele conseguiu mais pontos do que o time tinha condição de conseguir. Aí depois, na hora que voltou normal, mandaram embora. Então é assim, ó, o Cruzeiro vai cair. Eu estou decretando aqui, ó, o Que isso, Cruzeiro Didio? Deus vai cair. permita. Vamos ver quantos pontos Ó, eles têm. Deixa eu olhar. acho que Pode ir falando. são 27 pontos, alguma coisa assim, 26 ou 27. Vai cair, o Cruzeiro vai cair, o América vai cair, tá até melhorando, mas precisa de muito ponto para não cair. E o Bahia vai cair, porque o Bahia, com os gênios O Cruzeiro tem 26 pontos, não tem nem 27, não são nem dois jogos que separam Vai o Santos e o cair, Bahia. São mas vai o cair, Santos e o Cruzeiro, são cinco. mas vai cair, mas vai cair. Ó, no próximo jogo, o Santos já vai a 24, fica 2 pontos atrás do Cruzeiro. É. O Cruzeiro vai cair, isso é ponto. O América vai cair.